Tome um respiro. É hora de um café espiritual com o obispo Paulo Roberto. Olá, meus amigos. Que Deus lhes bendiga abundantemente. Estamos aqui com na semana máscula, café espiritual para a nossa meditação da Palavra de Deus. E me gostaria de dizer-lhes que é muito importante que você invierta em sua fé, em sua comunhão com Deus. Inverta em la búsqueda del Espírito Santo, porque el Espírito Santo es la clave para que podamos vencer las luchas, los problemas desta vida. La maior necessidade del ser humano é tener el Espírito Santo. Tener informação de Deus, tener conhecimento bíblico es importante, pero no es lo mais importante, no es lo que nos garantiza nossa vitória o que pode garantizá a vitória é uno ter o poder do espírito santo em sua vida observe você que o senhor Jesus no começou su ministério neste mundo me entras no recebeu o espírito santo ele começou aos 30 anos há aos 30 anos ele não se manifestou ao mundo no curou no liberou no isso milagros no porque ele é um que tinha a palavra, mas não tinha a um o Espírito Santo. Então, se foi necessário que ele fosse bautizado por Juan, ele Bautista, em las águas do Rio Jordão, e o Espírito Santo vindo sobre ele, ele recebeu o el poder do Espírito Santo, e foi a partir de daí que ele começou seu ministério. Incluso, ele foi tentado por ele diabo. Ele passou por la proeba e no deserto, depois que recebeu o Espírito Santo, quando já estava apto, já estava preparado para vencer ao diabo, porque se si ele não tivera o Espírito Santo, poderia não resistir às tentações, porque todos passamos por tentações, todos os seres humanos, e Jesus era humano, todos passamos por tentações lutas, problemas, Satanás está sempre atacando para tentar alejar-nos de Deus, para ser-nos fracassar, fajar, cometer pecados, desagradar a Deus, para que assim não conquistemos uma vida plena, uma vida de qualidade, uma vida abundante e, sobretudo, no conquistemos a vida eterna. Pero Jesus ele, quando recebeu o Espírito Santo, então ele se fortaleceu, ele estava fortalecido. E, ao que havia ajunado quarenta dias e quarenta noites, ele tinha hambre, porque tinha seu corpo físico, sua natureza física, sua carne estava débil, pero ele espírito estava forte. Isso é es muito importante. Muito importante, porque quando a pessoa tem o Espírito Santo, Aonde a ela carne se adébe, ele espírito está forte. Está fortalecido por lá unção cem do Espírito Santo em sua vida e uno não cai em trampas del diabo No uno, uno tem poder para resistir. Uno só vai só a cair, se quer cair. Se lá a pessoa quer, cair, porque todos temos capacidade para resistir às tentações e vencer E Quando Satanás se acercou a Jesus e disse para que ele transformara as pedras em panes, ¿no? Jesus resistiu ao diabo, dizendo: Escrito está, não solo de pão viverá el hombre, senão de toda palavra que sale pela boca de Deus. Amiga minha, amigo meu, nós outros necessitamos estar alimentados, fortalecidos pela Palavra de Deus, revestidos pelo Espírito de Deus para que podamos vencer as tentações. Ele tinha o el Espírito Santo, ele tinha a Palavra e ele venceu. E você pode vencer também, porque que quizás, já tem na Palavra, se não tem, você pode ter a palavra. Você pode alimentar-se da palavra, mas você necessita também ter o Espírito Santo em sua vida para que você esteja completo. Porque tendo a palavra de Deus, tendo o nome de Jesus e tendo o Espírito Santo em nossas vidas, quem poderá vencer-nos? Quem poderá destruirmos? Ao que o mundo se levante em contra de nós, ao que todos nos abandonem, que estemos solos, mas nunca estaremos solos, porque o Espírito Santo estará conosco para capacitar-nos para vencer. Você quer ser um vencedor? Então, busque. Busque o Espírito Santo com todas as suas forças, porque você necessita do Espírito Santo para vencer. Que Deus lhes bendiga e comparta este mensagem também para seus amigos, para sua família. E esta manhã aqui com o seu café espiritual.